Sua Excelência, Governador da Província da Zambésia, Sua Excelência, Senhor Ministro do Interior, Sua Excelência, Senhor Ministro dos Transportes, Excelências, Senhores Vice-Ministros das Finanças, dos Negócios Estrangeiros, do Trabalho, Emprego e Segurança Social, da Administração Estatal, Senhores Conselheiros de Sua Excelência, o Presidente da República, Membros do Governo, minhas irmãs e meus irmãos. Quero, do fundo do meu coração, dizer Moyoni Babanyusi Okuno Ochuapo. Chuapo Ono Tamirani No Sanzai. Os munícipes da cidade de Toimane recebem-no junto à comitiva que o acompanha de braços abertos para que, de facto, durante estes dias que estará neste solo municipal e na nossa província, sinta-se como filho de Climane, sinta-se como munícipe de Climane e juntos possamos discutir e trocar ideias. E por que não, havendo orientações, estamos abertos para recebê-las, para que de facto consigamos corresponder com aquilo que são os anseios, os sonhos e as preocupações dos munícipes da nossa cidade. Excelência, Senhor Presidente, os munícipes de Climane têm estado preocupados com a vaga de violência que tem ocorrido em alguns pontos do país. Queremos pedir para que todas as forças vivas se empenhem no espírito do discurso que Sua Excelência fez no dia da tomada de posse e que os munícipes de Climane receberam de braços abertos e agradecem, porque com a paz, com a democracia, com a reconciliação nacional, que iremos, pedra a pedra, construir o nosso país. Queremos, Excelência, agradecer o apoio que recebemos ainda este ano da parte do Governo Central de 2 autocarros para servir aos municípios de Climane. Mas como diz o nosso ditado, Moana Oilila, Kambaiwa Nibene. Ou seja, um bebê que não chora, não mama. Por isso, quero em nome dos municípios de Climane, apesar de termos agradecido o apoio em 2 autocarros, queremos, Excelência, chorar um pouco para que possamos mamar. De facto, somos cerca de 375 mil habitantes nesta cidade e neste distrito. 2 autocarros dificilmente vão poder resolver o problema das nossas mães, não só dentro da cidade, mas também para aquelas que querem ir para as suas machambas, querem cerâmica, em Iquadala, em Liquare, em Maquivá. É doloroso ver as nossas mães às 4 horas da manhã empoleiradas em carros sem nenhuma segurança. Queremos aproveitar esta oportunidade para que choremos, e cá estamos a fazê-lo, para que dentro das possibilidades nos possa ser atribuídos mais meios para que possamos, de forma condigna, transportar as nossas mães, os nossos pais e os nossos jovens para os seus locais de trabalho, mas também para as suas machambas. Excelência, a nossa província este ano sofreu bastante dos efeitos das cheias. Queremos agradecer a visita que Sua Excelência fez à província da Zambésia a quando das cheias. Também queremos agradecer a visita de Sua Excelência, o Primeiro-Ministro, à nossa província e de outros membros do Governo. Contudo, preocupa-nos a velocidade da resposta para a reabilitação das estradas e de pontes para vários distritos, porque temos vários distritos com grandes dificuldades em termos de ligação. Estou a falar não só da cidade de Climane, onde temos a ponte sobre o Rio, na zona de Mamunha, as pontes que foram aqui mencionadas para Madão, a ponte para Inhangona e outras pontes na zona de Mirazane,
precisam de uma atenção especial e queremos pedir a Vossa Excelência para que, no âmbito do Plano Económico e Social 2015, possamos, de forma célere, resolver essas preocupações, porque a economia da província da Zambésia ressente-se deste problema de comunicação. A economia do município de Climane também ressente-se destes problemas provocados pelas cheias. Com estas breves palavras, quero mais uma vez dizer: Moyoni Babanyusi, sinta-se em casa no município de Climane. Nós muito obrigado.